Como você, telespectador, que acompanha a programação da Vale do Uruará, deve ter percebido, o Band Cidade continua somente aos sábados, por causa da falta de patrocínio. Até quando? Boa noite. Riquezas são diferentes. Miséria é miséria em qualquer canto. Riquezas são diferentes. A morte não causa mais espanto. Miséria é miséria em qualquer canto. Riquezas são diferentes. Miséria é miséria em qualquer canto. Fracos, doentes, aflitos, carentes. Riquezas são diferentes. O sol não causa mais espanto. Miséria é miséria em qualquer canto. Cores, raças, castas, crenças. Riquezas são diferenças. A festa é uma boa opção para hoje à noite. Nos vemos lá. Uma boa noite para vocês. Vou comprar uma casa, vou ganhar dinheiro, vou pensar no futuro, vou fazer um seguro, vou ganhar o pão nosso de cada dia, vou pôr tudo que tenho na garantia, vou ter conta no banco, vou trabalhar no escritório, vou tomar um chopp, vou tomar sorvete, vou tomar remédio, que maravilha, vou casar e constituir família. Cada dia está ficando mais difícil manter o jornal, mesmo sendo apresentado aos sábados, pois precisamos de funcionários para ir atrás da notícia. O patrocínio para um funcionamento de programa de TV ainda não existe. Ter uma TV no município e programas locais está satisfazendo o anseio da população em se manter informada? Depende de vocês. Boa noite. E os nomes para as pessoas. Preciso com urgência. Palavras que se usem em casos de emergência. Dizer o que se sente, cumprir uma sentença. Palavras que se diz e não se pensa. Palavras não têm cor, palavras não têm culpa. Palavras de amor pra pedir desculpas.